Déshabillez-moi. Oui, mais pas tout de suite. Pas trop vite. Sachez me convoiter. Me désirer. Me captiver. Déshabillez-moi. Déshabillez-moi. Mais ne soyez pas comme tous les hommes. Trop pressés. Olá, muito boa noite. Bem-vindos aos 3 graus de carequice. Hoje estamos aqui com uma equipa totalmente nova. Ah não, esperem, são exatamente os mesmos. Eu é que estou relegado para um canto novo, vamos ver se a ligação permite fazer um programa rápido e sem interrupções. E eu vou dizer desde já qual é o tema que estava preparado. Na verdade, este é um livro que eu já tinha proposto há quase meio ano para ser lido, mas os meus colegas, como são pessoas que estão sempre muito ocupadas com as suas vidas profissionais e pessoais, não percebem o sacrifício que devem fazer em nome da banda desenhada e deste programa, que é um programa que tem atingido praticamente todo o mundo. Estamos neste momento com mais de 30 visualizações no total. Estamos na rede global, não é? A rede global de 30 pessoas que assistem aos nossos vídeos. Portanto, enfim, é incrível. É sempre a aumentar. Bom, o que eu tinha proposto para lermos é aquilo que se chama a trilogia egoísta do António Altarriba e do artista Queco. Estes livros são de dois autores espanhóis. Isto é publicado pela Norma, em Espanha, mas pelo que eu entendo os direitos são franceses. E isto também está publicado em Portugal. Portanto, o primeiro tomo é Eu, Assassino, que foi publicado pela Arte de Autor. E os outros dois títulos, que eu não tenho aqui o segundo, é o Eu Louco e o Eu Mentiroso, aqui na versão espanhola, publicado pela Aula dos Livros. Portanto, todos estes livros, penso eu, estão disponíveis. Não sei se algum deles será esgotado, mas, digamos, não deve ser impossível de encontrar. Mas fazem uma trilogia escrita pelo autor António Altarriba, que também é conhecido em Portugal pela sua trilogia familiar, A Arte de Voar e A Asa Quebrada, que foram publicados na coleção das novelas gráficas pela Levoar. Que eu penso que foram os livros que introduziram ao grande público português a existência desse autor. Não eu, óbvio, porque se forem ver o meu blog, eu já falava disto antes de ser famoso. Portanto, aliás, um dos primeiros livros que eu falei dele foi uma espécie de romance que ele fez e que foi proibido imediatamente e destruído, porque era um romance semi-erótico em torno do Tintim. E a Molinsart, a grande detentora dos direitos do Tintim, impediu que esse livro continuasse a ter uma circulação comercial, mas eu cheguei a escrever sobre esse livro na altura. Portanto, eu, na verdade, eu conheci o António Altarriba sobretudo como escritor e como investigador de banda desenhada, porque ele é um professor académico e trabalha muito a banda desenhada, e, portanto, foi bastante surpreendente ver, digamos, o surgimento e o desenvolvimento do trabalho dele como argumentista, apesar de eu não ter acompanhado, digamos assim, os primeiros trabalhos. Além disso, além destes três volumes, eu também devia citar um outro título, que é um livro de 2017, que é o El Perdón y la Furia, feito pelos mesmos dois autores, e, digamos, não fazendo parte da trilogia, é uma espécie de variação ou spin-off, se quiserem dizer, desta trilogia. Mas eu não vou falar desse livro porque não propus a leitura aos meus colegas. E presumo que não o tenham lido. Portanto, esta trilogia chama-se Egoísta porque tem no título, obviamente, eu. E são três livros ficcionais. São livros que são contados na primeira pessoa. As personagens são sempre diferentes, mas é um exercício que eu penso, e esta é a primeira coisa particularmente interessante no trabalho do Altarriba, que é um tema que nós já tínhamos falado em programas anteriores. Não sei se lembram, num momento ou outro, nós falámos sobre as fantasias que nós temos,
em criar autoficções sobre nós próprios. Ou seja, e se eu fizesse isto? E se eu fizesse assim? E normalmente colocamos-nos sempre em papéis positivos, não é? Se eu vivesse num tempo histórico, eu teria feito coisas positivas, teria salvo pessoas, teria sido uma pessoa que utilizava os princípios corretos, da minha educação de hoje e tinha utilizado isso como um poder de salvação nesse momento histórico. Uma coisa muito típica é pensar, se eu tivesse vivido na Alemanha nazi, eu teria ajudado ao máximo salvar pessoas. Mas a verdade é que essa é uma fantasia muito bem pensante que nos quer, digamos assim, perdoar imediatamente dos crimes que poderíamos ter cometido. Ou seja, isto é dizer, eu sei quem sou, sou uma boa pessoa, portanto, se eu tivesse vivido neste contexto, eu tinha sido uma boa pessoa. Mas a verdade é que nós não somos necessariamente boas pessoas. Nós, eventualmente, se tivéssemos sido educados num contexto diferente, nesses contextos com crimes, provavelmente tínhamos feito parte dessa comunidade criminosa também. Portanto, estes exercícios são exercícios da parte do Alto Arriba de fazer uma ficção de o que é que eu faria ou como é que eu seria se eu fizesse algum destes papéis. Portanto, nós temos no primeiro volume o eu assassino, precisamente a personagem principal é um assassino em série. No segundo caso, o eu louco é um psicanalista, é mais do que um psicanalista, é uma espécie de. Porque ele não é psicanalista, peço desculpa, ele é um Identifica agente de patologias, publicidade, não não é? Diz isso? é? Ele identifica patologias, não Ele, é? É quase um investigador. na verdade, é um Mas uma coisa escritor falhado. conceptual, não é? Como a empresa dizia, eles criam psicofármacos, então tem que se inventar a doença, tem que se inventar a condição psicológica para criar clientes para esse mesmo psicofármaco. trabalha mais numa parte de catabulação de. Portanto, ele é uma espécie de publicitário criador de Sim. psicopatias, não é? E o terceiro volume é um assessor político que tem que criar crises políticas para que o partido que está no governo funcione. Eu falo de exercícios de autoficção porque vocês devem ter percebido, obviamente, que a personagem principal do Eu Assassino é o rosto do Alto Arriba. Portanto, isto é mesmo uma representação do Alto Arriba. Óbvio, eu não estou aqui a falar muito ainda da arte do que é, que nós sabemos que Queco Godoy é o nome completo dele, mas ele assina assim. Ai, desculpem. Ele trabalha com este estilo de um claro-escuro muito vincado, não é? Muito vincada as figuras. Ele utiliza fundos. Eu não tenho a certeza se ele utilizará filtros fotográficos, imagens realistas, mas os cenários são sempre particularmente detalhados e dá a sensação de serem criados com base em fotografias reais, criando uma espécie de contraste um bocadinho incómodo entre a figura, que é muito recortada, com os contornos muito negros, e depois os fundos com esse aspecto mais realista. Portanto, cria assim há uma espécie de artificialidade que não é escondida de maneira nenhuma, que torna toda a narrativa, toda a forma de construir estas histórias particularmente austera. O que aumenta também, o que é curioso, o Art de Voar, o Kim, não é? Kim, também tem um estilo particularmente cheio, o que tem tudo a ver com o trabalho do próprio Alto Arriba, que é um autor particularmente denso na maneira como constrói histórias, como constrói os diálogos. Não digo que por exemplo, no Arte de Voar há muito texto. Se vocês folhearem, veem que há muito texto. Aqui não é tanto a questão do texto, mas os diálogos são particularmente pesados. E uma coisa que eu também gosto bastante no trabalho dele, e que se nota sobretudo a partir do Eu Assassino, ou nota-se mais vincadamente no Eu Assassino, é que eu conheço muitos livros, nacionais e internacionais, que tentam mimar, disfarçando só um bocadinho, a sociedade em que estão inseridos. O Alto Arriba também faz isso.
às vezes utilizando até um humor um bocadinho pateta, porque há um título de uma loja, ou há um produto, ou há uma coisa, e muda-se o nome só um bocadinho, não é? Em vez de dizer Marcelo Rebelo de Sousa, passaria a ser Marcelino Silva, por exemplo. Não é tipo Martelo, Rebelo de Sousa, não é esse tipo de humor. Mas é assim um trocadilho, por exemplo. Eu já não me lembro qual era o nome do medicamento da empresa, desculpem lá, deixa-me ver se me recordo que eu tinha aqui apontado. A Pfizin, era a Pfizin. Portanto, recordando obviamente a Pfizer, não é? Ou Certo. Pfizin Pfizer. Portanto, são este tipo, e os logotipos são muito parecidos, etc. Portanto, digamos, é claramente uma abordagem da nossa realidade, mas apenas com um pequeno desvio. Por exemplo, o Eu Mentiroso, que é sobre política. Dependendo do grau de acompanhamento que o leitor fizer da realidade política espanhola, é quase um Román à clef, em que nós quase identificamos cada personagem. Ah, não é o Rajoy, mas corresponde a uma figura como o Rajoy. Não é o Pedro Sánchez, mas corresponde a uma personagem como ao Pedro Sánchez. E estou a falar dos líderes, porque obviamente quem conhecer depois os assessores, o secretário de Estado, não sei do quê, provavelmente continuará a fazer essas ligações todas. Mas onde eu queria chegar, digamos, esse é o resultado, mas onde eu queria chegar é que o Alta Riba tira mesmo partido de coisas verdadeiras, de conhecimentos reais. Uma das coisas que eu não terminei o meu pensamento há bocado, muitas vezes essas ficções que eu acho mais fracas, o que fazem é querem imitar o discurso de um expert qualquer, querem imitar um político, ou querem imitar um psicólogo, ou querem imitar um agente de publicidade, um assessor político, ou um crítico de arte. E o que é que acontece? Como não conhecem bem as regras, ou não entendem, vamos ser muito sinceros, têm alguma ignorância de como é que se constroem aqueles discursos, fazem caricaturas muito fracas dessas figuras. Entendem onde eu quero chegar? Ou seja, o gajo do psicanalítico, vão gozar a psicanálise, em que põe a pessoa deitada num sofá e diz: Ah, fala-me um pouco da sua mãe. Você coleciona cuecas da sua mãe, não é? Pronto. E fica-se neste tipo de anedotas absolutamente superficiais, da maneira como Freud entenderia a sexualidade, em vez de utilizar de uma forma inteligente e intelectual, verdadeiramente intelectual, os discursos mesmo que são construídos para serem irónicos à volta dele. Portanto, eu acredito que haja alguns leitores que às vezes possam sentir que há de algo a mais nestes livros, ou muitos detalhes. Por exemplo, quando há uma discussão entre o assessor, estamos mesmo a ver uma discussão. Ou seja, não é apenas o fim de uma reunião em que alguém diz: Bom, ok, então vê lá se tens o dossiê pronto na terça-feira. Eu depois telefono, ok? Pronto. Fecha a reunião, a pessoa sai e continuamos a intriga. Não, nós vemos mesmo a reunião e os gajos a discutir a ideia de temos que baixar as taxas de juros. Pá, eu falo com o Banco de Portugal a ver se consigo, ou seja, percebendo todas as ligações podres que existem em todas as associações de poder, estou a falar agora do Eu Mentiroso, e percebemos que há um jantar em casa do secretário de Estado em que está o gajo, o ministro da Economia foi convidado, mas também o secretário de uma fundação que pergunta sobre um fundo europeu e assim e percebemos essas ligações todas. E demoram, os diálogos demoram a criar isso. No Eu Assassino, por exemplo, há um jantar ou estamos a assistir, por exemplo, a uma palestra sobre arte e aquilo que está a ser discutido, podemos não concordar, mas é tudo feito com a correção daqueles discursos, não é uma treta superficial, é mesmo observado com essa exatidão. E isso torna a leitura, eu diria, intelectualmente estimulante. Se bem que eu entendo que estes livros possam ser um bocadinho frios, ou seja, quer pelo estilo visual, quer pela densidade da escrita, podem se tornar livros um bocadinho difíceis de entrar. Não são muito emocionais, não é? Não é uma intriga que estamos a ler assim rápida. Os livros até são bastante longos, não é? Cento e tal páginas. Porém, acho que a recompensa final sobre o que eu disse no início sobre a autoficção, que é, aliás,
e que ecoa aquela frase sistematicamente citada de Nietzsche, não é? Cuidado a olhar, quando olhas para o abismo olha para ti, que é mesmo um exercício de o que é que eu faria, como é que eu seria se eu pertencesse a estes grupos. E claro, os fins destas histórias nunca são positivos da maneira como entenderemos. Alguns dos fins são até particularmente violentos. O eu mentiroso é particularmente violento. O que é curioso, não é? Falo de um livro de um assassino em série, mas o livro O Eu Mentiroso Política, eu acho que ainda é mais violento do que o sobre o assassino em E série. o Eu Louco também tem final brutal. É verdade. Mas o eu louco, digamos, eu até era quase previsível o fim, mas há cenas que me fizeram mesmo confusão no eu mentiroso mais do que qualquer outro. Ah, escusado será dizer, mas isso se calhar a maior parte das pessoas E o já adivinhariam. fim Os do Eu livros têm Mentiroso. ligações. Os livros têm ligações, ou Sim. seja, há personagens que aparecem e pronto. Mas isso é É. uma coisa também que não é nova, na ficção, seja O literária Sim. ou. Por isso é que eu ia Bom, dizer já o falei fim. imenso, sim, go. Ia só dizer, por isso é que o fim do Eu Assassino acaba por ser mais duro também se o contares como o fim no Eu Mentiroso, que acaba por ser Certo. o fim dessa personagem. Acaba por ser mais duro do que o fim do livro em si. Como já revelaste que passam. André, força. Não, aproveita o embalo. Não é tão. Vá lá, vá lá. Eu vou começar por dizer que não sabia a questão do Alta-Riba ser o eu assassino, só soube mais tarde, só soube depois de o ler, não foi agora, não descobri no programa. Alegadamente, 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 sim, perdão. alegadamente. Foi quando ele esteve cá na Amadora que eu vi pessoalmente e até tive uma boa conversa com ele, gostei muito de o conhecer. Foi aí que eu vi as semelhanças físicas. Eu tinha lido o Eu Assassino sem fazer ideia que o Alta-Riba era assim. E realmente é, pronto, é o. Alegadamente, mas pronto, o desenho é muito parecido. Ah, sim. Os livros são densos, o Pedro tem razão, e eu acho que por isso é que tenho que reconhecer que me foi mais fácil ler o Eu Assassino do que os outros, porque eu li o Eu Assassino em português, tenho. Depois aqui usámos aqui os livros do Pedro para continuar a ler o Eu Louco e o Eu Mentiroso, e foi muito mais difícil, não é? Eu até costumo ter alguns livros em castelhano e. Aqui, principalmente no Eu Mentiroso, não tanto o Eu Louco, mas o eu Mentiroso, pela linguagem usada, pelo tipo de argumento, também por eu não ser o maior conhecedor de todo da realidade política espanhola, foi complicado. Mas tem-se uma percepção, isto desde o início, eu acho desde o início, de que o autor realmente sabe sobre o que está a escrever. É alguém que realmente gosta muito da escrita. Estamos a escrever para a banda desenhada, sem dúvida, com isso que implica, mas já tínhamos visto isso também nos outros livros. Eu conheci o Alta-Riba, provavelmente como a maioria das pessoas, talvez excetuando o Pedro IV Voar, que é um livraço pelo contexto, pela história e por tudo. E realmente, quando comecei a ler o Eu Assassino, achei piada por ser uma vertente muito diferente, o Arte de Voar. Pareceu-me, apesar de tudo, que o autor estava a explorar outra coisa na parte da ficção, como tu já disseste, e os discursos dele sobre o homicídio eram interessantes do ponto de vista filosófico. E depois é o que o Pedro disse, eu acho que é muito importante. Quero salientar isto por causa da forma como eu vou falar sobre os livros. Não é que nós concordemos com tudo que é dito nos livros. É como aquela discussão que tu falaste da arte, porque normalmente ele até põe dois pontos de vista. E tu podes, à partida, só podes concordar com um, que eles normalmente anulam-se, ou são demasiado distintos. Mas nota-se que são pensamentos bem arquitetados, bem fundados, e muitas vezes soam genuínos. E então o discurso filosófico sobre o homicídio que o personagem principal tem soa bastante credível que alguém pudesse ter, mesmo que eu não concorde com ele. E então isso tudo eu acho que é de salientar. Não sei se esta é a arte que serve melhor, os desenhos que servem melhor estas histórias, porque estavas a falar na relação do frio cerebral versus emoção, e é verdade. Nesse sentido, aquele preto e branco favorece essa linha, mas quer dizer, mas estão bem, quer dizer, é tudo super detalhado, como tu disseste. Estava a pensar se havia forma de tornar, ou se calhar não faz sentido, os livros. Um bocadinho mais quente, entre aspas. Mas talvez, pronto, essa nunca seja a ideia. O Eu Louco, pronto, até por aí também pelos conhecimentos que eu tenho, também é uma coisa mais acessível.
o fim poderá ser mais previsível, mas é talvez das três personagens a que acaba por ter a tentar ter uma redenção maior ao longo do livro, porque os três são vilões, de certa forma, mas o eu louco tenta mudar, não é? Não é um Redimir-se, vilão tão não é? grande, mas tenta revoltar-se contra o sistema por dentro, e é um bocado triste nesse sentido. O final dele é mais triste em comparação com o dos outros, porque ele é mesmo enganado e pronto, dá pena, mesmo sendo previsível. O eu mentiroso é daqueles que tu abres e eu comecei por ler primeiro o eu mentiroso do que o eu louco. Não sabia das ligações que eram assim tantas entre os livros, mas pronto, também acho que não Sim, mas não há ordem nenhuma. é isso, também acho que não é por aí. Acho que há uma ordem porque lá está, a personagem do eu assassino morre no eu mentiroso e está vivo no eu louco, mas não acho que é relevante caso se troque as leituras, se leia de trás para a frente, as pessoas conseguimos fazer as ligações e o puzzle é fácil, não. As ligações entre os livros são ténues, pequenas, talvez mais no meu tiroso um bocadinho maior, mas nada de especial. O foco acaba sempre por ser no homicídio, na loucura e na mentira. E a mentira, quando tu abres o livro, já sabes que vai ser sobre política, não é? O que acaba por ser também triste, de certa forma. Mas pronto, o que é que eu vou dizer? Acho que o mentiroso, além da parte política, também joga muito bem com a parte familiar, mas isso se calhar fazem-no todos. Não é? Porque o Altarriba realmente preenche as personagens, dá-lhes uma vida. Ele não se foca só na questão do assassino ser um assassino. Ele desenvolve a sua profissão enquanto professor, mas também a sua relação com a mulher. E lá está, ele é um serial killer, se calhar mais afastado da parte emotiva com a mulher, e isso nota-se. Portanto, há um afastamento entre os dois, até que ela o deixa, porque realmente já está cansada de viver com alguém que não é um marido. A personagem, por acaso, a mulher dele até faz um. Não quero divagar muito, mas faz um trabalho interessante sobre as fábulas, não é? Nomeadamente aquela questão do envelhecimento da mulher. Eu acho que nunca tinha pensado nisso em relação à Branca de Neve. Eu gostei muito disso nesse livro, que era o conto da Branca de Neve ser mais sobre a madrasta e daquela questão da mulher estar a envelhecer e a perder a beleza para as mais novas. Isso, eu achei isso super interessante. Avançando para o Eu Louco. Temos a questão que o livro começa com um pesadelo e então também nos dão uma bagagem muito pesada sobre o passado dele. Isso também passa muito bem no livro. E o eu mentiroso também a questão da família e da filha, não é? Do papel que a filha tem também ao revelar o pai como o mentiroso aldrabão que é. Mas pronto, isto para dizer que eu acho que o Alto Ribas escreve muito bem, desenvolve muito bem os temas. Foi-me um bocado difícil de ler. Eu acho que maioritariamente também pela questão da língua, porque são livros densos. Mas acho que são livros que valem a pena, são interessantes. É uma trilogia. Pedro exagera quando diz 6 meses, foram porque 5 e poucos dias, mas chegámos lá. E portanto. Não, é verdade. Epá, uma pessoa lê. Eram três. Uma pessoa lê um livro e eu agradecia um descanso. Outro livro, não minto, outro livro ali pelo meio. O Assassino Reli, já tinha lido, mas pronto, assim, uma pessoa não pode comer sempre arroz e feijão, né? De vez em quando comer outra coisinha. Sei lá, não foi bem usada a expressão. Não se Mas pronto. envolve. Salva-me, André. Ok, então, eu se calhar fui um dos culpados por isto ter demorado tanto tempo, porque eu confesso que fui daqueles que andam mais devagar. Eu conheci eu acho o Altarriba muito simpático também, conheci-o numa Comic Con e coitado, quer dizer, nós demos lado a lado, sei lá, não sei, não era uma conferência, mas estávamos a falar lado a lado para um enorme mar de cadeiras vazias e apenas 6 pessoas, portanto, o problema dele foi falar ao meu lado. Provavelmente isso afastou muitas das pessoas que tinham para ouvir nessa altura falar sobre a arte de voar, se não me engano. Mas eu gosto muito destas idas, se calhar um bocado por causa da minha obsessiva compulsividade, gosto muito destes compartimentares de temas, ou seja, esta trilogia, que na verdade é um conceito, porque aborda as misérias humanas. E estas ideias de projetos, de conceitos em que ele junta vários livros, depois anda ali a brincar com umas personagens que aparecem num e no outro. Eu acho muita graça a isso. Também já tinha achado, achei muito válido o exercício de ter dedicado um livro ao pai e depois ter dedicado um à mãe. Eu gosto muito dessas coisas, mas pronto, isso também lá está. É gosto pessoal, mas gosto desta ideia de, ok, vou explorar este princípio das misérias humanas, aquilo que eu identifico como as principais misérias humanas, e depois isto, na verdade, são quase ensaios em banda desenhada.
sobre estes temas. E é interessante porque ele, pronto, mistura a vida cotidiana e algo muito banal, dia a dia, portanto, relações familiares, relações de trabalho, etc. Mas depois vai buscar considerações filosóficas, vai buscar coisas à história e realmente dá ali um quadro bastante extenso e é uma coisa, pronto, é um pouco a ideia dele sobre cada um destes temas e, portanto, é muito interessante explorar estes assuntos neste formato BD. Posto isto, epá, muito aburrido, porque, epá, eu vou-me dizer, eu gosto dos livros, epá, mas os meus olhinhos, a virar 2 e 3 páginas, começavam a fechar. Também por causa do espanhol, não sou o melhor, eu não costumo ler livros em espanhol, mas não, claro que eu. É porque realmente ele escreve bastante, não é? E as páginas são muito densas, mas há aqui uma. Isso não é por si só um defeito. Eu gosto de páginas um pouco mais arejadas, mas isso é uma questão de gosto. Acho é que há aqui uma receita e uma confluência de fatores que fazem com que a leitura não seja. Não é uma leitura fácil e às vezes, pá, cansava-me um pouco. Eu não sou grande fã do estilo do Queco. De facto, não sou nada fã desta mistura entre o alto contraste preto e branco e claramente aquilo que é uma manipulação da fotografia. Pá, é evidente que isto ele utiliza as fotos para fazer os cenários arquitetónicos e depois mistura com o claro escuro das personagens. Eu achei algumas personagens algo parecidas, o que às vezes também me confundia um bocadinho, e pronto, também utilizando esta arte, é normal que às vezes algumas personagens fiquem um pouco semelhantes. Achei algumas utilizações de partes sexuais um bocado a martelo, às vezes senti cenas assim um bocado puxadas de um momento para o outro, um bocado triple X, que aparecem um bocadinho sem saber de onde. Às vezes algumas representações. Hã? Sobretudo no eu assassino, No assassino, mas no eu mentiroso louco, também. e no louco também tens pelo menos Sim, mas volta e meia assim do nada, parece cenas assim triple X, um bocado, pá, ok, isto está um fantasias, bocado não é? fora de tom. E alguns bonecos, alguns desenhos até me lembraram José Vilhena, pareciam aquelas mulheres com as mamas muito grandes, e pareciam um bocado Vilhena, assim, de repente, pá, Sim. sem se perceber muito bem de onde é que aquilo vinha. Mas pronto, no geral, achei isso que é. Há muitos balões, há muito texto. O que é que eu identifiquei? O que é que eu percebi? É que realmente há um esforço para haver uma variação de planos e para dinamizar as pranchas, mas por haver sempre muitos balões, os planos são mais ou menos quase sempre a mesma distância, ou seja, raramente aproximam, porque não podem, porque se aproximam vai haver mais dificuldade em ter a quantidade de texto. Ou seja, isso também me desmotivou um bocado na leitura, que eu estou sempre a ver as personagens lá ao fundo. Eu vejo realmente, a câmara roda, mas eu estou sempre vê-las à mesma distância. Fez-me um bocado de confusão. E tudo isto fez com que os meus olhinhos fossem fechando sempre que eu abria os livros, os olhos começavam automaticamente, lentamente a fechar. Posto isto, achei muito interessante e a forma como. Porque vocês não falaram disto, é uma coisa muito importante e eu gosto de ficar para o último. A cor, exatamente. Certo, já me tinha lembrado disso a falares agora. O eu assassino utiliza o vermelho, o amarelo é o eu louco e o verde Mentiroso. fluorescente é o eu mentiroso. Lembrou-me um pouco o Frank Miller, não é? Naquele sacana amarelo, em que ele destaca algum, pronto, o assassino é fácil de identificar, que normalmente o sangue está aqui muito destacado, determinados pormenores, mas é uma cor usada com bastante inteligência e que realmente ajuda a leitura e destaca elementos importantes para a narrativa. Ou seja, é um elemento narrativo utilizado com bastante inteligência e muito bem utilizado. Mas pronto, no geral, acho que são livros que eu vou querer reler em português, se calhar vai-me facilitar um pouco mais, pronto, é tal coisa que não é isso
que faz uma diferença enorme, mas eu tive sempre a lutar comigo próprio para me sentir investido a ler os livros, mas é isto que eu acho. Realmente são três ensaios em banda desenhada sobre temas essenciais, com muito de pessoal do Alta Riba. E acho que são três livros que vale muito a pena ler, precisamente por causa desta abordagem quase global e multidisciplinar sobre temas tão complexos como estes, né? Nós às vezes é quase obsceno, vamos falar sobre a inveja e fazemos um programa dos carequices sobre a inveja, cada um diz meia dúzia de pataquadas, então adeus, está coberto o assunto, o tema está explorado ao máximo, até à próxima. Epá, mas esse é o nosso método, não é? É um método genial e é muito próprio. Aqui o Alta Riba é um bocadinho mais, esforça-se um bocadinho mais, pronto, o que fazer. Mas acho que realmente é algo diferente e acho que foi interessante. Agora, deixa-me lá ver se o que é que eu tenho aqui. Um tipo simpático, conceito, não foi fácil, aborrido. Pronto, no geral é isto. Peço desculpa por ter demorado tanto tempo, mas aconselho a leitura. Isto está um pouco, os livros, faltou dizer isso, os livros em Portugal estão um pouco distribuídos entre a ala dos livros e a arte de autor, não é? O primeiro é a arte de autor, os outros é a ala dos livros, é algo assim, mas é procurar. Não, acho que há um que é a arte dos livros e outro que é a aula do autor. Exato, ok. Muito É bem. procurar. Mas pronto, eu espero que tenham gostado, obviamente, da experiência. Não sendo, lá está, não sendo livros que se leiam rapidamente e não sendo livros que nos preencham emocionalmente, porque há aqui uma distância criada, lá está, visual, como tu dizes, storytelling, todos esses aspectos que torna todos os livros ligeiramente frios. Mesmo assim, acho que é um exercício mais interessante de crítica social, mesmo a sério, digamos assim, ou seja, feita com cabeça e com conhecimento de como é que estes mundos funcionam, o mundo da academia, da crítica da arte. Por exemplo, uma coisa, no Eu Assassino, há uma parte em que eles atravessam um festival de arte e cada uma daquelas coisas de arte é quase com precisão uma correspondência a uma obra de arte contemporânea que existe, mesmo até os nomes, Stellark, etc. E, de facto, o mundo da arte é outro desses mundos que, quando as pessoas não conhecem, é fácil caricaturizar. Mas aqui nota-se mesmo que há um conhecimento, e até, diria eu, alguma admiração por essas experiências, não deixando ainda assim de identificar alguns aspectos que podem, de facto, ser caricaturizados, mas não caricaturizados da maneira mais banal. Que é, lá está, que é a caricatura a partir de uma posição de ignorância. Isto aqui são criticados ou desmontados a partir de uma posição de maior conhecimento. Por isso, a parte da política, por exemplo, é um bocado seca, mas isso é porque é assim que funcionam este mercado de influências das pessoas do mundo do económico, etc. Aliás, a coisa dedicada aos psicofármacos também tem ligações com o mundo político, de uma forma claríssima. E depois é muito Sim. curioso ver isso. Bom, E também ao mundo da arte, curiosamente, não é? Tens lá um artista também conhecido, agora falha-me. exatamente, porque o gajo não só compra arte, ou seja, aquilo tem, mostra precisamente, a arte serve não apenas para decorar, serve também para trazer um estatuto social ao dono da farmacêutica e para lavar dinheiro. Aquilo está lá tudo Sim. explorado. É curioso. Mas mesmo só para, antes de terminar, só para concluir, por causa da questão do frio e isso não, pronto, também não tem que ser necessariamente algo que fazes-me lembrar alguns filmes do Kubrick que eram bastante frios e no entanto, bastante bons. Mas para dizer que dá gosto também ler alguns dos diálogos do Alta Riba, que são efetivamente muito bons, muito bem escritos. Também há esse lado. Pronto. E ele sabe de facto o que é que fala. Pá, e se não sabe, estuda, com certeza, Ah, não, sim. porque Sim, isto ou pelo menos disfarça, vá, não sabemos. disfarça muito bem, mas realmente há muito. Nota-se, é que tudo muito credível, não é? A forma como as coisas estão construídas, os Isso mesmo. diálogos e tudo É mais. verossímil, Sim, eu normalmente, se quiser escrever sobre algum tema, pesquiso no YouTube se há esse programa nosso, ouço e credível. chega. Mas acho que ele realmente vai um bocado mais longe, como o André disse. Eu costumo fazer, Wikipédia. Normalmente, sempre que eu quero um tema, opa, de certeza que lá está é verdadeiro, 100%. Eu acho que ele faz a mesma coisa, quase certeza.
Mas é Ah, bom. eu por acaso utilizo aquelas palavras em ímã que estão no frigorífico e troco as frases. Bom, Certo. meus amigos, não sei se têm livros para mostrar. Eu tenho aqui uma pilha infinita, Ui. mas são livros que não Marcelo. li ainda. Isto é tudo livros a ler. Mas os livros que nós mostramos é para ler. Fiz uma série de compras há pouco tempo. Portanto, e não sei qual deles é que são bons ou não, mas são relativamente recentes. Primeiro, o Keeping Two, do Jordan Crane, um livro que se andava à espera já há algum tempo. Obviamente que dentro da mangá, sempre o último do Junji Ito, o Sim. Liminal Zone. Mais um livro traduzido pelo Ryan Holmberg, da Yamada Murasaki, o Talk to My Back. É também um livro, este mangá mais independente e autoral, não sei o que é. Comprei mais dois volumes. Mais dois volumes do Hiroshi Hirata, que eu já tinha falado num anterior, que é sobre samurais e cortar cabeças e não sei o quê. Este é o Mais Forte que a Espada. Dois volumes também grossinhos. É tudo leitura para despachar. Ainda dentro da mangá, o novo Plaza, do Yokohama, também traduzido pelo Holmberg. Esta aqui, a tradução do Holmberg, é muito bom. Deixem-me só ler aqui algumas partes da tradução. Do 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 Guin! Uá! Do É uma do do tradução polémica, porque há aí há liberdades criativas nessa é porque tradução. isto devia ter sido traduzido. Eu traduziria isto por tch, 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 e não por. Exato, era o que eu estava a pensar. Pronto, Eu aqui. pensei que ele ia declamar ao triunfal agora, mas Mas pronto. devemos falar sobre isso. Ainda arranjei, graças a um amigo que Ainda há procurou mais! um filme. Ah! Pelo amor Este de Deus! livro de um autor indiano, que é o Banu Pratap, que é o Dear Mother, é uma pessoa que eu sigo no Instagram, que gosto muito destes Não me desenhos. tinhas mostrado este livro da Já última. tinhas mostrado Ah, já isto. tinha mostrado, mas Por não isso é que lia. ele tem tantos. É que ele apresenta sempre os Exato, dá mesmos e depois sempre. vai somando. Olha, tem Galera. zines de portugueses. Dois fanzines da Matilde Feitor. Calma, calma, a passar na câmara. Espera aí. Dois fanzines da Matilde Feitor, uma jovem artista. Que tem a bancarrota, o novo do Gonçalo, Duarte, o Dia Sim, Dia Não, não me lembrava do título. O meu amigo e editor Filipe Abrantes acabou de fazer. Não está ninguém, já afugentei toda a gente. Aqui o Ai, que zine do lembrança. Filipe Abrantes. Isto é menos Lembrança. para ler do que para as pessoas saberem o que é que anda para aí. E também recebi a minha cópia do Uru, mas acho que isto também já tinha falado no Também passado. acho que sim. Acho que Pronto, sim. já tinhas falado no anterior mesmo, que ainda é Ok, mais escandaloso. então, só queria terminar com uma notícia. Eu presumo que alguns de vocês saberão que neste momento, ainda quando este programa for para o ar, está a decorrer, mas apenas até ao fim de semana, até ao dia 16, o Festival Literário Fólio, em Óbidos, dentro do qual há uma exposição dedicada à banda desenhada contemporânea portuguesa, que se chama Flexágono e que sou eu que organizo. Pelo E amor falando de Deus, disso. isso já houve o ano passado. É sempre a repetir ideia. Repetir, claro. E estão lá três autores que também obtive os livros há pouco tempo. O livro Wick, da Cashi Su, que é uma autora que será publicada em breve por uma editora grande e terá alguma outra circulação. O novo livro da Júlia Barata, que é a Família, uma edição espanhola, argentina. Porque eu estou a dizer que é espanhola não só da língua, porque acho que é de Madrid e Buenos Aires, se não me engano. Acho eu. E, obviamente, isto também não é propriamente novidade, mas é a coleção, os dois livros da Rita Alfaiate da Tangerina, Caderno de Tangerina e Tangerina, juntos num volume só, com algum material extra. E que, pronto, estas são três das autoras que estão nessa exposição. E quem quiser, siga o meu Instagram, tenho feito um tour agora diário dos autores presentes. É tudo. Vou ler isto. Tchau. Muito bem, Gabriel. Ok. Pá, eu trouxe isto para fazer um unboxing, a ver se tínhamos mais visualizações. Já foi unboxed, meu. Isso já está Já aberto. foi? Epá, Mas claro olha, que já está isso está aberto. tudo rasgado. Epá, Então não sabes fazer unboxing. eu vou tentar ser rápido porque o Pedro já falou do Wii, da Caxiço. Mas queria mostrar em especial este, que é um livro muito especial para mim, porque é o Optic Nerve 8 do Adrian Tomine. E
era o que me faltava para ter os Otic Nerves todos. Portanto, a minha Isso coleção saiu quando? Isso saiu em setembro de 97. Ah, ok. Dentro da bolsinha de plástico. Não, mas pronto, foi espetacular. Um obrigado ao Pedro, já agora, porque finalmente a Circle is complete. Eu acho que, agora a falar, o Pedro a falar, lembrei-me de alguns livros que eu acho que ainda não tinha falado, e um deles acho que foi o Casal de Santa Luzia, da Matilde Bastos. Eu penso que não cheguei a apresentar, que obtive na altura do, acho que foi do lançamento. Também aproveitei para comprar a mesinha de cabeceira número 35, tá bom? Acho que ainda estou um bocado atrasado, mas Ah, isso este é já muito cá bom, canta. pá. Eu gostei muito disso. Isso lembrou-me o Simon Hanselman. Ok, ainda não li, mas Não li. É também me fixe. disseram que era a minha cena quando comprei. Não. The Reading Guys, Domingos Isablin, um livro sobre cómics, para não falarmos sempre só de cómics. O que me lembra, Pedro, tu que não dizes nada, não vai haver uma conversa com o Domingos Isablin? É verdade, ainda bem que me diz isso. No próximo sábado, dia 14, na feira de ilustração, não sei qual é o nome, no Museu Bordal Pinheiro, vai haver, durante esse fim de semana, portanto, há uma feira de livros, ilustração, artistas, postas, etc. E há de haver também algumas ações, concertos, etc. E conversas. E uma das mesas será com o Domingos Abelinho e comigo, em cada um de nós. Falaremos dos nossos livros, o meu académico, esse do Isablin, e o Marcos Ferrajota fará a moderação. Portanto, se estiverem interessados em aparecer, apareçam, porque vai haver castanha. Ok, boa, acho que valia a pena mencionar isso. Eu na banda desenhada fechei, mas vou, como tínhamos falado no início, vou falar aqui de uma nova editora que surgiu, que é a Avesso e Travesso, e vou falar só de dois livros brevemente. É para ser livros de letras, não vale a pena. Não, é poesia, é poesia. A poesia e Mas, a pois banda ainda desenhada normal. pior. Mas a Ei, poesia e a banda desenhada poesia. têm tanta coisa em comum, É, nomeadamente. ninguém lê. Exatamente, é isso. E então, o primeiro é o 50-50, são 25 poemas. Eu deixo-me só mostrar a capa. São 25 poemas de língua inglesa, escolhidos e traduzidos pela recentemente falecida Ana Luísa Amaral. E 25 poemas em língua inglesa escolhidos. Desculpem, estou-me a trocar. Os poemas de língua inglesa foram traduzidos e escolhidos pela Ana Luísa Amaral, e os de língua portuguesa é que foram escolhidos e selecionados pela Margaret Jule Costa. Portanto, são 25 poemas, o livro abre-se assim e tem de cada lado a parte Então devia portuguesa ser e a parte 50, inglesa. está aí a conta está mal feita. Houve, eu não vou discutir isso, que eu também fiz o mesmo raciocínio. Mas o que eu queria só mostrar era, apesar de tudo, o primeiro poema em língua inglesa escolhido é Shock, Shakespeare. Incrível. Epá, não estava Pronto, nada, conquistou logo, conquistou logo. nada à espera, Ele nada. comprou logo pela primeira página. Lá está, é Não, fácil não. convencer o Gabriel. Não, há escolhas muito interessantes e vou só realçar que é 25 em língua portuguesa e língua inglesa, ou seja, não são só poetas ingleses ou poetas portugueses. Há aqui Machado de Assis, há aqui outros nomes de outros países. E por último, também desta editora, o mais recente, que é O Tamanho do Nosso Sonho é Difícil de Descrever, Antologia do Homoerotismo na Poesia Portuguesa. Temos aqui 101 poemas que vão dos cancioneiros medievais até à atualidade. Portanto, eu penso que os poetas mais atuais que figuram aqui são a Andréa C. Faria, o André de Cedeiro, e peço desculpa se me falhar algum que eu também não li ainda tudo. E queria só explicar que a frase vem de uma carta ao editor do Cruzeiro Seixas, cujas ilustrações estão aqui também presentes, e a da capa também é dele. E pronto, acho que é uma seleção que me parece muito interessante. Estou a gostar muito. André. Bem, já estamos a falar de poesia, isto é sempre elevar a fasquia. Pedro, depois corta a parte de que ele falou de livros que não são banda desenhada, porque isto não há tempo Olha para quem tudo. fala. Bem, fui à Feira Laica no outro dia e gostei de rever pessoas que já não via há muito tempo, entre elas o André Pereira, e comprei-lhe este Five Collar Good Stuff, que é um zine que ele publicou. Provavelmente isto já é antigo, não sei quando é que isto foi publicado, mas da erva daninha dele. Tem aqui short stories do André, com estilos diferentes. Eu gosto, acho que o André é dos autores de banda desenhada portuguesa mais interessantes que temos por cá.
pelo menos da geração dele, com certeza, e gostei muito de o ler. Pronto, estava lá também um coletivo Adamastor. Este é um livrinho que eles fizeram, fizeram 45, isto é sobre maio. Eu gostei muito disto, sou grande fã de Adamastor, eles não fazem, ainda não fizeram, que eu saiba, nenhuma banda desenhada. Temos algo pensado para fazer em conjunto no futuro, talvez façamos, mas é um livro ilustrado muito interessante, é tipo em fol. E pronto, e tem várias ilustrações e vários dizeres sobre maio, aqueles poemas, aqueles provérbios sobre maio, etc. Coisas populares, muito engraçadas. Isto faz parte de uma coleção, eu ainda pensei que havia um número por mês, mas acho que não é bem essa a ideia. De qualquer maneira, quem não conhece trabalhos de Adamastor, que pesquise, porque vale a pena. E pronto, queria falar sobre este livro. Eu neste momento estou a ler, pá, livros, outros livros que não são banda desenhada, porque eu sou um bocadinho mais sofisticado e evoluído. Acho que a banda desenhada é uma arte menor. Mas esta aqui, este livro foi lançado agora há 2 ou 3 dias. E é um livro relativamente interessante. Ou pronto, não é relativamente, é mesmo interessante, porque foi lançado o convite a alguns autores para replicarem. Replicarem não é bem, quer dizer, alguns autores acabaram por quase copiar a arte original. Eu não sei muito bem qual é que era a ideia ao certo, mas interpretar, vá lá, algumas pranchas de bandas desenhadas clássicas portuguesas por autores contemporâneos. Epá, e pronto, os resultados às vezes são mais surpreendentes do que outras. Há também textos sobre estas bandas desenhadas. Eu escrevi um dos textos, escrevi sobre o Tu és a mulher da minha vida, ela é a mulher dos meus sonhos, em uma prancha que foi ilustrada pelo Jorge Coelho. Aqui realmente, pá, uma interpretação muito engraçada sobre a prancha do Show Fazenda. Sim, pá, acho que é um livro interessante, que acaba por fazer um bocado um apanhado de uma série de bandas desenhadas. Não é um bocado, não é a história da banda desenhada portuguesa, mas acaba por ser quase uma pequena história da banda desenhada portuguesa e com a colaboração de alguns artistas contemporâneos, como Sofia Neto, Marta Teves, Marco Mendes, André Pereira, André Caetano, José Smito Vargas, etc, etc, etc. Acho que este é um livro interessante e vale a pena descobrir. Portanto, quem tiver curiosidade, dê uma vista de olhos e fica a conhecer não só os artistas novos, os artistas contemporâneos, como bandas desenhadas antigas que se calhar não sabia que tinham existido. Pronto. Acho que é interessante. Muito É bem. isto. É isto. E próximo hei de ser eu, não tenho absolutamente nada pensado, nem tenho nenhuma pontinha de véu para descobrir, mas falaremos sobre isso e muito em breve teremos novidades. Temos tempo. Hoje, por acaso, acho que foi um bom tempo. Portanto, vamos terminar rápido, porque assim ficamos mesmo abaixo de uma hora e as pessoas ficam felizes. Apesar destes conselhos que foram mais que as mães. Bom, pessoal, muito obrigado por toda a gente estar a ouvir e Ora. divirtam-se e voltem à vossa vida do costume mais enriquecida, graças a 3 graus de caraquice. Boa noite. Déshabillez-vous.